takeoff runway 33. Cleared for takeoff runway tree, tree lat M Lima Alpha Tango Alpha Mike. Salve, salve galerinha do nosso canal Criscão Games, que puder deixar aquele joinha para fortalecer. Muito obrigado. Hoje estou aqui para vocês mais uma estreia, desta vez aqui com esse Boeing 777-300 da Latam. Vou estar saindo aqui do aeroporto de Viracopos, em Campinas, com destino ao aeroporto de Paris. Sejam bem-vindos, fiquem à vontade. Abraço amigo Júnior, Micael, Baby Solteiro, Angie Rock, Amaury, Urbano e os demais obrigados de azul. Você tá que ser aqui a nossa aeronave. E vamos sair aqui já tardezinha, não escurecendo aqui. Isso aqui tá aqui a nossa aeronave, né? Nosso Boeing 777-300 aqui da Latam. Já tô aqui com as turbinas ligadas, né? Ali atrás ficou o aeroporto ali, cadê? De Jundiaí aí, pra lá. E eu tô aqui no aeroporto de Viracopos, em Campinas. Só liberar aqui o freio de assinamento. Ok. Seja bem-vindo, se gostou, já deixa aquele joinha pra fortalecer. Muito obrigado a todos de azeta. Sejam sempre bem-vindos e bem-vindas. Aperto os cintos e vamos decolar aqui a nossa aeronave. Desde já agradeço a todos pela ajuda. E vamos que vamos. Avião aí, né? A aeronave aqui super pesada. Deixa eu procurar um ângulozinho aqui pra deixar ele. Serra Bravo. Ok. Campinas Tower, LATAM Lima Alpha Tango Alpha Mike, continue for west departure. LATAM Lima Alpha Tango Alpha Mike, leaving my airspace frequency change approved. Campinas Tower, LATAM Lima Alpha Tango Alpha Mike, frequency change. São Paulo approach LATAM Lima Alpha Tango Alpha Mike is type Boeing 4 miles northwest of Campinas 3,300 feet. Request clearance to transition Charlie airspace. LATAM Lima Alpha Tango Alpha Mike, São Paulo approach. Squawk 7366. Sejam bem-vindos, muito obrigado pela ajuda. Squawk 7366 LATAM Lima Alpha Tango Alpha Mike. Charlie airspace, LATAM Lima Alpha Tango Alpha Mike. LATAM Lima Alpha Tango Alpha Mike, you're leaving my airspace radar service. Terminated squawk 7000. Frequency change approved. Squawk 7000. Frequency change approved. LATAM Lima Alpha Tango Alpha Mike. Sao Paulo approach LATAM Lima Alpha Tango Alpha Mike is type Boeing 4 miles southwest of Sierra Delta Alpha Mike 3,400 feet. Request flight following. Vai ser um bate de um voo. LATAM Lima Alpha Tango Alpha Mike Sao Paulo approach. Squawk 3716.
Squawk Tree 716, LATAM Lima Alpha Tango Alpha Mike. LATAM Lima Alpha Tango Alpha Mike radar contact, 3 miles west of Sierra Delta Alpha Mike, 3,400 feet. Altimeter, 29.92. Roger, LATAM Lima Alpha Tango Alpha Mike.
LATAM Lima Alpha Tango Alpha Mike contact Brasilia Center on 126.15. Good day. 126.15 for LATAM Lima Alpha Tango Alpha Mike. Brasilia Center, LATAM Lima Alpha Tango Alpha Mike, 3,900 feet. LATAM Lima Alpha Tango Alpha Mike, Brasilia Center altimeter, 29.9 to continue as planned. LATAM Lima Alpha Tango Alpha Mike contact Academia approach on 134.6. Good day.
LATAM Lima Alpha Tango Alpha Mike contact Brasilia Center on 126.15. Good day. 126.15 LATAM Lima Alpha Tango Alpha Mike. Brasilia Center LATAM Lima Alpha Tango Alpha Mike 8,400 feet. LATAM Lima Alpha Tango Alpha Mike Brasilia Center altimeter 2 9 9 2 continue as planned.